Opa! Pensando na ceia aqui agora. Foi tudo bem, Caio? Foi tudo Ou bem. não? Foi Foi tudo tudo bem. bem. Foi. E quer dizer, que hora que é agora? 1 hora? Uma hora. Quer dizer que daqui a pouco então você já tem que ir de volta. 1:30 nós está saindo de novo. Vai fazer outra hoje. E será que vai vender na entrada? Já tá tudo certo, já tá fechado já. Já esgotou. Vendeu tudo? Vendi tudo, vô. Tu sei que vai ganhar uma graninha boa, né? Opa, e tem gente procurando ainda. Tem gente procurando se tem vaga. Deixou o quê? Não, tem pessoas que tá procurando, que tá procurando ainda. Ah, não sei o que ele tá falando. Porque tá sem aparelho. Deixa eu pegar o aparelho pra você. Pera aí que nós vamos ver. Oi, vó! Ah, acabei de comer, vó, um pouquinho. Gente, é o seguinte. Domingo, remédio do vô. Remédio do vô tomou. Monocordil, será que ele tomou? Ô, vó! O vô tomou monocordil de manhã? Tem que tomar à tarde, viu, vó? Não pode esquecer, tá? Dá um beijo aqui, gostoso. Nossa, dormi até agora, tava morrendo de sono. Eu desliguei o despertador, desliguei Ó, tudo. Eu falei, eu quero é dormir. amanhã, você tem um compromisso cedo? Dorme até mais tarde. Não, hoje eu só vou. Aí à tarde eu já tô de volta. Aí eu não vou ficar. À noite eu não vou ter que ir lá de novo. Ah, Entendeu? Eu não. só vou lá, entrego o pessoal lá e volto embora. Hoje é mais tranquilo. Aí vai ter um outro pessoal cuidando pra mim das Tem coisas mais lá. gente lá para ajudar a cuidar, Não, tem? tem outras pessoas que vão ficar no meu lugar cuidando. Ah. É que ontem eu tive que ir porque era dois transportes, era um micro-ônibus e uma van. Hoje é só um micro-ônibus só. Então tem gente que tá ajudando lá. Ô filho, As Deus te pessoas tá com a abençoe. gente, hã? Vai com Deus, Deus te abençoe, viu? Amém, vó, fica com Deus. Deixa eu pôr o aparelho no vô. Ô, vô, tem que pôr aparelho, vô. Já te falei sobre isso. Qual que é qual? Esse daqui. Vem cá, lindo. É aí? É, aí, ó. Vem cá o outro aqui, vô. Vem, Caio. Oi. Você já fez a conta? Quanto você ganhou, Ronaldo? Opa! Quanto você ganhou? Ganhei trezentão, vô. R$ 300 eu ganhei. Pouco, né? Ah, vô, tá bom, né? Tá bom, mãe. Opa! Tá bom. Ô, vô, hoje você foi na missa? Ficou quietinho? Eu desliguei o despertador. Eu desliguei o despertador. E eu falei assim, meu, eu quero dormir. Porque eu tava morrendo de sono. Eu sei, irmão, Eu já mas vinha é bom dormindo você. pouco, já há vários dias dormindo pouco, dormindo pouco, dormindo pouco. E aí eu desliguei o despertador. Tá, mas é isso aí mesmo. Pra você pegar e descansar, mesmo à vontade, meu bem. Isso, dormi bem. Isso. Porque hoje você tem outra luta. É, outra luta. Outra luta. E aí, mas hoje eu só vou ir. Eu só vou ir lá. Aí eu deixo o pessoal lá, eu organizo tudo e na volta tem um pessoal que trabalha comigo que vai ficar lá para receber o pessoal na volta. Hoje eu já não preciso ficar lá, porque ontem tinha duas conduções. Não era uma condução só, era duas. Então eu precisei, porque era muita gente, eu preciso estar junto para organizar, para agilizar as coisas. Mas hoje é mais tranquilo, é só uma, eles vai e já volta já. Mas eu dormi, mas dormi bem. Acordei quase meio-dia. É. Agora eu já vou lá em casa, vou tomar um banho correndo, já me ajeitar. Perfeitamente. E escuta, o que era que falar, meu Deus do céu? Ô, vô, olha aqui. Você tá bem? Ah, daquele jeito. É mesmo? É, daquele jeito. Daquele jeito? Não andou, não. Tá bom, beleza. Mas vai resolver tudo. É muita oração. São mais de 1 milhão de oração para você. E escuta, Ah.
Ai, o que eu ia falar? Já esqueci. Que você ia falar? Você esqueceu, é? Ah, então hoje a grana é pouca. Dá pra ajudar sim, vô. Dá pra ajudar um pouquinho assim, mas dá pra ajudar, ué. Tá bom. E as pessoas que estão lá, então, favorece tudo você. Você não vai ficar lá até. Não, não. Daqui a pouco eu já vou lá e volto pra cá. Tá bom. Eu tinha caneca que eu fiz em fevereiro do ano passado. Eu tenho lá em casa caneca que eu fiz em fevereiro, mas em março começou a pandemia, aí parou tudo. Aí hoje eu vou levar mais caneca para vender. Hoje é um outro tipo de caneca que eu tenho lá, então hoje eu vou vender caneca também. Tudo bem. Se Deus quiser, vai dar certo. Eu faço as coisas certinho, certinho, para não dar problema. Pra não dar problema, né? Não dá problema. E vai dar tudo certo. Se Deus quiser. Amém, amém. Ele quer muito. Bom, e o problema de amanhã é resolvido amanhã, né? O problema de amanhã é resolvido amanhã, sim. É, o negócio Do da transporte, ambulância. tudo. Para que hora que vai sair daqui, você não sabe ainda. A gente não sabe, mas vai sair por volta de madrugada mesmo. Tá bom. Tá Mas gemendo? hoje, se der tudo certo, você vai querer fazer os vídeos. Ai, sua mãe deixou o celular dela que você pega pra levar. Tá, vou levar. Sim, Se der claro. certo, se não dá. Claro, mais tarde eu volto pra gente fazer os vídeos. Tá bom. Tá bom? Mas ó, fica tranquilo que se não der certo, tudo Tá bem bom, também. tá bom. Tá bom? Mas faz força, quando for 8h30 você tá aqui. Tá bom. Viu? 8h30 tá aqui já pra, né, fazer os vídeos. Tá bom? Vai cuidar, vai se cuidar, vai se cuidar que já tá a hora, já tá pingando. Ah, daqui a pouco, tá na hora já, daqui a pouco. Já tá na hora de nós partir pra lá, ué. E a gente fazer os negócios lá, né? Beleza? Então vai, guarda esses troços aí. Então vai, fica com Deus. Vai. Tchau, tchau. Oi, vó, cadê o celular da minha mãe? Hã? Ali, ó. Tá aqui? Beleza. Peguei aqui já. Eu venho aqui, mas não aí, depois eu tentei ligar, não consegui ligar, não sei. Entendi. Vou ficar ali. Ô, vó, já tô indo, que eu tô atrasadão também. A vó tá Vai, bem? vai. Graças a Deus. Precisa Tô. de alguma coisa? Cheio de dor, mas tá bom. Precisa de alguma coisa, vó? Não, bem, não. Não? Ai, com Deus, Deus abençoe, viu? Amém, tá tranquilo, vai dar tudo Viu, certo. gente, o que eu tô rodando? Foi corrido hoje, eu tava cansado, tive que dormir um pouco mais. Nossa, não aguentei. Eu desliguei o despertador, falei, ah, não, preciso dormir, porque eu tô dormindo muito pouco todo dia. Mas atenção nos remédios do vô, tá, vó? Tá, pode deixar, pai. Não pode deixar esquecer o monocordil à tarde, tá? 4 horas. 16 horas. E depois o da janta também, tá? Não pode esquecer, tá bom, vó? São muito importantes pro vô, tá bom? Tá bom, meu amor. Combinado. Deus. Pode ir Então dá um beijo. sossegado. Te amo, E tá? Deus tá. Deus tá te acompanhando. Tá. Fica com Deus, tá? Tchau, linda. Te amo, viu? Ô, vô. Ó, então. Eu tô indo nessa já, tá bom? Tá bom? O vô tá precisando de alguma coisa, vô? Não, nada. Nada, nada, nada. Nadinha de nada. Tá tranquilo mesmo? É mesmo? Então, ó, hoje, se manter quietinho, né? Ficar quietinho hoje. É assim, Caio. Mas mesmo assim, por mais que você sabe, é importante eu sempre te lembrar, vô. Pra você não esquecer que macaco é 17. Mas então, esse levantão. Esse tempo Fala. eu tô deitado. Nossa. Ó, pera aí, ó. Quando o vô for levantar, não levanta de uma vez. Perfeitamente, Tá é. bom? Senão dá tontura.
Beleza? É, pessoal. Mas graças a Deus a gente vai resolver tudo isso. Graças a Deus. Vai fechar o portão pra você.